Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Tactics Ogre. Galera, zeramos o jogo no final da princesa, né? Tudo bonitinho, olha ela aqui, olha a Katia. Zeramos o jogo no final da princesa, tudo bonitinho. Voltei no tempo, como prometido, salvei a Seria. Nós já temos todas as irmãs, a gente tem a Sherry, a gente tem a Sistina, a gente tem a desgraçada da Olivia e a gente tem a Seria, mano. Todas as irmãs filhas do Meruva. E eu fiz as batalhas das fortalezas, Gekko, Gaid, Bold, aqui em Nadanza e Lazan. Pra quem não tá ligado o que que é isso, eu vou fazer nesse vídeo aqui os templos, galera. A gente vem aqui em Tox, e a gente tem uma missão que a gente libera. Cadê? É A Blast on Exeter's. Não é isso não. Cadê? The Ancient Temple, vocês estão vendo? Essa é uma missão de liberar as dungeons dos elementos, de cada deus. Esses templos antigos, pra você fazer eles, você tem que fazer uma batalha em cada fortaleza aqui, assim que você libera essa missão. Aí depois aqui em Lazan, aí depois aqui em Gekko, que você só vai liberar depois de fazer as missões aqui. Depois aqui em Gage, depois aqui em Bold. Eu já fiz todas. Feito todas as missões, tendo pelo menos uma filha, uma irmã, ou a Sistina, ou a Olivia, qualquer uma, você vem até aqui em Coritane Keep e inicia o diálogo com o Meruva. Simbora, galera. Vamos ler o diálogo e pegar a missão dos templos, galera. Meruva-sama. Abuna Meruva, tem algo que eu gostaria de perguntá-lo. Sim, Danny. Em Hagia Banhamuna, Sherry mencionou alguma coisa chamada os apócrifas. Os apócrifas? Não posso dizer que estou familiarizado. Os Cavaleiros Negros são inimigos formidáveis. Precisamos nos fortalecer se quisermos confrontá-los. Você sabe disso, Abuna? Com os grimórios do apócrifa em nossa possessão, a maré vira a nosso favor. Por favor, Abuna, me diga aonde eles estão, onde eles podem ser encontrados. Os apócrifas são escondidos por uma razão. Eles contêm um poder temerário, maior do que qualquer homem pode empunhar. Eu conheço um homem, Rei Roderick de Brigantes. Eu conheci um homem, né? Nos seus últimos dias da Grande Guerra de Dorgalua, Roderick usou os apócrifas em uma tentativa desesperada de mudar a maré da batalha. Os oponentes dele foram mortos e seu próprio exército foi junto. Ninguém foi salvo. Caramba! Quê? Isso não deteve o rei. Ele usou os apócrifas toda hora. Você pode não saber, mas as planícies de Brigânia já foram um lugar fértil. Os apócrifas transformaram ela em um lugar desolado, como ela é hoje. Nem mesmo as leis da natureza conseguem sobreviver ao seu poder. Caramba, mano, o negócio é tão poderoso assim, galera. E ainda assim, no fim, foram os apócrifas que trouxeram Roderick para a morte. Mesmo ele tendo vencido a guerra, ele perdeu o amor pelo seu povo. Depois que a guerra acabou, o rei Dorgalua ordenou que os apócrifas fossem selados. O perigo dos apócrifas não está no conhecimento, mas em como ele é usado. Rei Roderick não estava à altura do desafio. Você acha que você sairá melhor? Rapaz, I know I will. Tem que responder isso aqui, galera, pra ele. Senão ele não dá a missão. Eu não sou o Rei Roderick. Eu nunca usaria tal poder desse jeito caprichoso. Se esse é o jeito que você lidera, eu sou obrigado a seguir. Aí, os 8 apócrifas secretos. Eu sei a localização de 6. Esses são os templos, e cada um comanda um elemento. Dos dois últimos, luz e trevas, eu não sei nada. Templos? Eu ouvi que são 6 grandes fortalezas de Valéria que já foram templos.
Mas eu não vi nada quando eu estive nesses lugares. Quer dizer, nada que tivesse tal artefato. É claro que não. Eu selei para que ninguém pudesse encontrar. Para abrir a porta dos templos, você precisa de um oráculo. Quem são esses oráculos? As filhas do Abuna que forjou o selo. Suas filhas? Caramba, as filhas dele. Traga uma delas para cada uma das fortalezas e o caminho vai abrir para você. Tocado pelas deusas, no templo elas podem se tornar verdadeiras oráculos. E elas servirão você em batalha. Muito bem. Caramba, beleza. Então basta levar uma das filhas, galera. Liberamos a quest. Bom, seguinte, agora vamos vir aqui em Warren Report. Talks de Apócrifa, né? Tá tudo aqui. E Dorgalua Great War, né? A gente agora sabe onde estão os templos. Quem quiser ler, pode ler. Eu não vou ler isso não, tá? Foda-se. Vamos ver aqui. Agora sim, galera. Agora a gente sabe onde estão. Vamos vir em Vamos vir em Nadanza primeiro? Ver se tá aqui. Eita porra. O primeiro já tá em Nadanza. Vambora. Oh, grande Hanela, deusa do ar. Me aceite no seu santuário sagrado. Esse era pra Sistina tá abrindo, galera. Era pra Sistina abrir esse templo aqui, não era pra ela abrir. Mas ainda bem que a gente não precisa de todas as irmãs. Bom, seguinte, galera. Aqui é a parte de cima, aqui é a parte de baixo. Eu não acho que tem muitos andares, tá? Eu acho que só tem dois. No caso, esse e esse. Provavelmente esse mais um ou esse. Então vamos fazer essa batalha aqui. Não deve ser muito complicada. Vamos ver o nível dos inimigos. 36, 36, 36. Nossa, é tudo inimigo fraco, galera. Beleza. Vamos deixar a Sistina. Não, peraí. Vamos tirar a Sistina porque eles usam o elemento do vento, né? O que é bom contra vento? Gelo, né? Vamos meter gelo aqui nesse lugar aqui. Vamos botar uma maga aqui. Tira a Aricele. Não, a Aricele fica porque... Não, a Aricele sai, vai. Sai a Aricele. Tem uns personagens aqui. Deixa você, deixa você. Deixa você. Deixa eu tirar a Kátia. Vou tirar o Donalto. Rapaz. Não, vou tirar você também. Deixa o Canopus, deixa a Olivia e vambora. Se embora. Dentro da fortaleza. Eu já tenho muito personagem com dano de gelo, agora que eu vi. Eu tenho a Osma, eu tenho o Vice, o Gildas, se eu não me engano. Ou o Gildas é terra. O Gildas é gelo, tô vendo pela vidinha dele ali. Simbora. Se todas as lutas forem assim, tamo tranquilo. Vai tomar uma chibatada na cara. Eia! Toma! Eia, eia, eia. Chicoteias feia. Vamos vir pra cá. O Gildas vai ser o que vai brilhar nessa luta aqui. Porque o Gildas é extremamente OP. Vamos vir por aqui. Canopinhos. Dá uma flechada no healer. Eu pretendo fazer todos os tempos esse vídeo, tá, galera? Vai ser um vídeo grandão do jeito que vocês gostam. Eu vou tacar em modo de estreia aí pra vocês ficar no chat aí, batendo aquele papo maneiro. Vamos lá. Gilda Sama. Vem pra cá, Gildas. O Vice anda pra caramba. Toma! Toma! Eu ainda não fiz Palace of the Dead, tá, galera? Eu tô gravando esse vídeo aqui. Assim que eu zerei a campanha do jogo, eu ainda não fiz Palace of the Dead, então... E também não sei quando eu farei Palace of the Dead, tá? Peço desculpas aí. Sinceramente, não sei quando farei Palace of the Dead para vocês. Quero muito fazer.
vou pegar isso aqui não. Vamos pegar o saco de item, pode ter item bom pra gente. Não, Baldur Helmet, droga. Vem aqui, Osma. Shilep. Guildas. Bate nesse maluco aqui. Os grifos lá embaixo são um problema. E eles até agora não subiram aqui. Então tamo tranquilo. Eita porra, pegou crítico. Eu devia ter trazido um dragão aqui, galera. Não tem problema não. A gente vai ganhar de qualquer jeito aqui. Ranging Gale. Toma, metade da vida já. Vai curar quem, maluco? O cara usou... Tadinho, usou Major Heal nele, coitado. Vou me curar com a personagem aqui. E manter com a vida cheia, né? Nunca se sabe. Vamos vir aqui. Vou acabar contigo, maluco. Eu sou um padre, por favor. Porra. Que isso, gritou na menina ali. Que eu faço aqui agora? Armageddon. Acho que eu vou vir aqui atrás. Vou pegar o dano mágico. Vou usar Armageddon ali naquele ali, porque Armageddon dá dano. É bom pra matar. Para de bater na menina. Ela não fez nada. 400 não vai matar. Se eu usar Grand Cross, será que eu consigo matar ele? Consigo, morreu. Vou vir aqui embaixo agora. Quer dizer, então, que você tá curando os grifos, meu irmão. Vamos dar Mistral nele. Pronto, silencia. Acabou. Não vai curar ninguém agora. Me bateu, otário. Bora, Vice. Vai lá, Vice. Porradaria. Lombardia. Brynhilda. O Vice com essas duas espadas, ele tá insano, galera. Insano de poderoso. Se cura. É nesse save aqui que eu vou ter que fazer Palace of the Dead, galera. Nossa senhora, outro crítico na mulher, cara. Vamos pra cima desse bicho, mano. Meteu um crítico na menina. Vamos vir aqui. Vamos lá, Mantis Strike. Vai arrancar uma vida, hein? Pronto, ficou na merda. Próximo turno eu como você. Vamos vir aqui. Vamos curar a menina, coitada. Se ela tomar mais um crítico, ela morre. Saiu o silence do anjinho ali, mano. Vai tomar, otário. Vai tomar. Tem que matar esse healer, galera. O healer é um problema. Beleza, o grifo não critou como eu esperei que ele fosse critar. Vou ficar aqui escondido no canto. Vambora. Será que consigo chicotear daqui? Será que dá muito dano essa chicoteada aqui? Vamos dar slow nele, vai. Pronto, tomou slow, se fudeu. Vice. Papilon nele, vai. Acho que Papilon crita. Vai.
Nossa, não matou. Problema não. Mata esse aqui. Pega isso aqui. Não consigo acertar o cara porque eu tô muito longe. Droga. É que senão matava ele com a healer. Vamos lá, Canopus. Punch Strike, morreu. Morreu aqui também. Acabou. Tá tranquilo, hein, por enquanto, o combate. Ah, tem mais um. Esse aqui é o último, então, galera. São provavelmente dois níveis e o último. Beleza? Vamos dar uma olhada aqui agora em que a gente vai levar. É tudo muito perto, né? Olha esse grifo, que bonito, cara. É um grifo do vento, cara. Muito bonito. É só o elemento dele, só que muda. Não muda mais nada aqui. As habilidades são as mesmas. Bom, vamos levar uma... arqueira, Aricele. Vamos lá. Porradaria vai comer solta com flechada na cabeça. Vanquish the enemy. Eu vou bater em tudo que for do vento. Toma. Toma! Chicotada é muito maneiro, cara. O barulhinho do chicote é legal. Faz... Chicote é uma arma legal de usar nesse jogo. Ainda bem que a gente tem a Osma que usa chicote. Vai tomar, Tristan. Denning. Bate aqui. Será que ela vai cair em cima da cartinha de dano? Não, não caiu, não. Fiquei com medo que ela fosse cair. Os magos não vão atacar a gente. Nossa, esse mago é burro. Olha que mago burro, galera. Eu ia falar, esse mago não vai atacar a gente agora, né? O cara veio e me deu uma porrada. Toma flechada, maluco. Você vai morrer. Vamos lá, guildas. Toma! Rasgamos as costas do mago. O mago da costa rasgada. Devia ser o nome dele. Ah, não consigo atacar ninguém com Vice. Vem pra cá pra baixo então, Vice. Vou comer o rabo desse cara aqui. O grifo vai ser a última criatura a morrer aqui. Pegou crítico, tá muito forte. Mother's Blessing, Meditate. Aleluia. Oh, aleluia. Vamos vir aqui. Pressure Wind, não vai pegar em quem eu quero, não. Melhor guardar. Meu irmão, vocês estão batendo guildas, cara. Vocês são malucos. Batendo no guildas. Não, Osma, não bate no Canopus. Não. Eu sei que você vem de um país onde eles não gostam de gente diferente, mas não bate no Canopus, não, coitado. Vou tacar água nesse inimigo aqui ou taco no maguinho? Tacar no maguinho, vai. Quase morreu, ficou na merda. Esse templo tá fácil, hein, galera. Tá nível baixo, hein. Posso dizer pra vocês que não tá difícil aqui, não. Boa, Vice. Vice é muito forte, cara. Aricel. Mata essa mulher, Aricel. Pronto, tá morta. Vamos vir cá pra cima, vai. Ah.
Mata o mago. Acabou, maluco. Acabou a palhaçada. Deixa eu pegar a carta de dano. É minha. Denim. Dá pra jogar Infinity em alguém aqui? Agora eu tô numa dúvida mortal aqui. Vamos jogar Mistral nesse aqui pra silenciar? Porra, não silenciou não. Sacanagem, não silenciou não. Beleza, não silenciou. Vamos usar o ciclone aqui. Morreu. Pronto, deixar de ser trouxa. Eu vou pegar o crítico aqui com guildas. Tem poucos aliados, mas tá tranquilo aqui a luta. Tá tranquilo pra gente aqui. Cura o Canopus. Pronto. Nossa, cara, você... o padre deles louquinho. É o padre Kelmon esse aí. Vamos pegar uma carta aqui com a Osmo, uma skill trigger. Nossa senhora, gritou! Nossa senhora! Tá bom, vamos lá. Deixa eu pensar aqui. Mighty Impact. Tá, tem que matar um desses inimigos aqui, mano. Toma. Não dá pra ficar com o inimigo assim vivo, não. O Eagle Eye ativou. Eu não tenho Empyrea, mas eu posso dar Double Shot. Quem eu devo dar o Double Shot? Eu vou dar no... Vou dar nesse cara aqui. No Berserk, vai. Ah, só deu um, Aricelle. Tá de sacanagem, filha da puta. Porra. Eu acho que fora do range ela dá um só, né? Tá de sacanagem, Aricelle. Ah, meu Deus do céu. Aricelle tá trolando a gente, galera. Pronto, matamos o velho aqui, o velho careca broxa aqui. Porra, Aricelle deu um só, mano. Tá trolando, Aricelle. Aricelle tá troll, mano. Vou matar os que tem menos vida pra ficar rápido o combate. Senão a gente vai ter que se livrar dos que tem... Ah, tomei stumble. Puta merda. Senão a gente vai ter que se livrar dos que tem muita vida. Vamos dar dano em área aqui. Pronto. Vice é bom nisso. Ele dá um dano em área, come a bunda de todo mundo ali. Vamos pegar crítico. Tá slow. Pronto, boa, Osma. Vem pra cá, tapa a passagem dos caras aqui. Toma! Bate na Osma, otário. Easy. Might Impact de novo. Toma, acabou. Morreu. Vamos vir aqui pegar o loot, que eu não sei se tem coisa boa aqui. Flechada nesse aqui. Morreu. Só personagem roubado que eu tô, mano. Canopus, Osma, Guildas. Só brucutu de filme de ação. Ninguém morre, ninguém... Os caras dão tudo hit kill. Ou quase, né? No caso de alguns personagens, é um dano altíssimo. Ó, stunamos a galinha aqui. Ela vai se ferrar se ela for tentar fazer alguma coisa. Me curei. Deixa eu subir mais aqui.
Então vamos lá. Não, porra. Aí. Duas porradas. Meu Deus do céu. Vou finalizar ela agora. Adeus, Cocoricó. Pronto, morreu. Aê! Nossa, mano, esse templo é grande, cara. Tá bom. Vambora. Eu pensei em fazer todos, mas eu acho que eu vou estar fazendo só um só ou dois. Eu menti pra vocês. Vamos colocar um dragão aqui. Vamos colocar o nosso querido Jonah. Que é o dragão que a gente traz. Não vou trazer a Aricelle. Não vai servir de nada aqui. Já tá com Beast Slayer já. Ótimo. Canopus, eu acho que é bom sair. Vamos colocar essa maga aqui, essa Aline. Deixa eu ver as habilidades da nojenta. Ela tá com habilidade de botar a dormir. Botar os outros pra dormir. Vambora, vamos com ela mesmo. Ivory, eu não acerto esse cara aqui não. Tá muito longe. Não sei se a gente vai pra cima. Vamos vir pra cima dos inimigos com a Osma, pra ela tampar com o Rampart Aura a passagem deles. Boa, Juna. Vou ficar bem aqui com o Juna esperando alguém. Acho que ninguém vai vir. Vim pra cá com o Danny. Não sei se alguém vai vir atrás de mim, duvido. Cara, curar a Olivia já, né? Já tomou flechada na cabeça já, coitada. Vamos vir aqui que eu quero pegar aquela carta de dano ali. Toma. Vai, se vem aqui. Desce a porrada nesse cara. Beleza, vai. Você quase matou o maluco. Aqui. O Vice não tem pincer, droga. Será que eu consigo matar esse grifo aqui? Beast Slayer. Será, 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 será? Não, tomou 1500 de damage. Faltou um pouquinho, hein, pra matar ele. Um pouquinho, pouquinho, pouquinho.
Ah, tô resfriado, galera. Meu irmão, que espirrada que eu dei agora. Aqui a gente grava resfriado. Tô nem aí. Assiste quem quer aí, ô. Nossa senhora, resfriado nojento. Tá bom, o que eu faço aqui? Auto skill. Não tem muito o que fazer aqui, cara. Vamos curar essa personagem aqui. A personagem não triga a bosta do meditate. Morre. Caramba, eu vou dar MC Mind Control nessa. Ah, não deu, mano. O charme não funcionou. Pensei que o charme fosse funcionar aqui. É o seguinte, cara. Eu tenho que matar esse bicho aqui. Será que eu dou dano suficiente? 192. Gaia Tempest. Caramba, não mata, cara. Meu irmão, vamos lá. Beast Slayer. Será que eu mato essa filha da puta? Não acredito que eu vou ter que vir pra cá pra matar ela, cara. Olha isso, cara. Não mata. Eu vou ter que vir aqui pra matar ela, porque o jogo não deixa eu... Ah, não. Tomei stun, cara. Tá de sacanagem. Porra, tá de sacanagem, mano. Tô silenciado ainda com a minha maga aqui. Aí o jogo tá trolando a gente. Nossa, o jogo trollou a gente de acordo aqui, galera. Porque não é possível. Vamos vir aqui. Vamos dar um devastate nesse bicho. Tomei stun. Babaca. Babaca. Jogo babaca. Meu Deus do céu. Ai, caralho. Vamos lá. Mato isso aqui. Ah, não morreu, cara. Ai, a galinha não morreu. Vou voltar. Eu vou usar chariote, tarô, porque a galinha não morreu. Vamos usar magia aqui. Será que eu consigo destruir essa merda de galinha? Vamos lá. Mano, não matou ninguém, cara. Porra, Danny. Ah, Danny, não é possível, Danny. Vou voltar no tempo de novo, cara. Porra, Danny, tá de palhaçada, cara. Ah, vamos lá de novo. Vamos usar o Might Impact. Pronto, acabou, morreu. Será que eu consigo matar esse ninja aqui? Morreu. Caramba, eles estão loucos pra matar ela, cara.
Vamos lá. Oh, porra, device. Aí. Vamos ressuscitar a desgraçada. Não sei se ela vai fazer alguma coisa, se ela vai fazer diferença, mas é melhor ter ela viva do que... morta, né? Vou pegar crítico aqui. Pronto, começa a bater na galinha com a Osma, que a Osma dá dano. Caramba, cara. Nem bater eu consigo com ela, tá? O jogo, ele fez questão de não me deixar bater. Me silenciou, me stunou. O jogo fez tudo que era necessário pra me prejudicar. Ah, matou a mulher lá em cima. Meu Deus, grifo. Não vou conseguir atacar, não. Já tô até vendo isso, galera. Vamos vir aqui. Beast Slayer. No que eu for atacar, ele vai tomar um stun. Quer ver? Atacou. Não acredito, cara. Lealdade não precisa, só dano. Chega num ponto do jogo em que lealdade não serve pra absolutamente nada. Todos os personagens já estão leais a você. Vamos vir aqui com a avalanche. Não, não quero usar a avalanche não, não vai dar dano. Vamos vir nesse aqui. Vamos pegar com a Osma, vai. Zero. Já tô com o máximo de lealdade com ela. Vamos lá, slow. Quase morreu. Deu 900, cara. Caramba. 900 é muito dano, cara. Não vou reviver essa mulher aqui, não. Vai ficar morta. Vamos lá, Vice. Ranging Gale morreu. Pra garantir que esse bicho vai morrer. Guildas. Carta de sorte. Lightning Strike pra dar o máximo de dano. Morreu. Morreu. Tem mais uns andares aqui. Vamos lá. Vamos colocar mais aliados aqui. Canopus. Eita, mano. Parece que tem um chefão aqui. Eu vou continuar levando o nosso personagem dragão. Vamos pra cima. Fica aqui atrás. Beastbane ativou.
Vou dar um dano em área ali. Não vou descer. Vou ficar aqui desse lado aqui pra matar o grifo. Vou pegar esse dano aqui embaixo. Eu vou lá atrás do chefão lá deles, no líder deles. Bater aqui não vai rolar. Vamos bater no grifo. Might Impact. Se bater em mim no melee, vão apanhar. Da lança é que a gente acerta o cara em cima, né? Isso que é bem roubado na lança. Seiscentão. Vice. O Vice não acerta ninguém ali, mano. Vamos pegar crítico aqui embaixo com o Vice. Caso alguém venha aqui atrás, a gente tá preparado pra proteger os personagens. Tá, vamos vir aqui com a personagem maga. A personagem maga. É tipo o candidato padre, né? Vamos dar um dano aqui. Personagem maga. vamos meter uma flechada aqui. Vou vir pra cá agora. Osma pegou ataque. Chicotada. Nossa senhora, metade da vida. Será que eu consigo matar esse grifo aqui, galera? Beast Slayer. Porrada vai dar meio que morreu. Ah, tomei stumble, cara. Que merda, velho. Eu sempre... Cara, isso me dá uma raiva, cara. Porra de stumble. Tá, vamos vir aqui, vamos finalizar esse bicho aqui no, com Vice. Boa, Vice. Dá crítico nesse merda aí. Vamos causar um dano bem forte aqui nesses bichos aqui atrás. A backline dele está toda fodida. Tá quase morrendo. Tá morrendo quase todo mundo. Ainda bem que a gente trouxe essa maga de gelo aqui. Galera, é com os itens e as classes que a gente tem aqui que a gente faz o Palace of the Dead com facilidade, tá? Vai ficar muito easy fazer Palace of the Dead depois que a gente pegar os itens e as armas que tem nesses lugares aqui. Bater nesse inimigo aqui. Pronto, morreu. Sete machadada no peito, velho. Que covardia, Danny. Danny é muito covarde, galera. O Danny é um personagem covarde. Desde Balmamussa, ele é um covarde.
matando os inimigos injustamente. Matando os inimigos com força desproporcional. Vamos vir aqui pegar a cartinha de dano e dar uma flechada no idiota lá em cima. Deixa o cara enfraquecido. Putz, demos uma carta pro desgraçado. Ah, ele bateu, beleza. Meditate, maravilha. Ele tá com a armadura aberta, mas não é o suficiente pra nós. Somos magos. Vai tomar. Wrathful Strike. Toma, tá morrendo. Falange, essa mulher vai ser um probleminha. Ih, a Ozma tancou ela. GG, Ozma. Beleza, guildas. Vamos vir aqui embaixo batendo essa mulher aqui. Nossa, ela não perde vida. Mulher tancona, cara. Sobe aqui. Não sei o que eu faço aqui. Vamos bater. Não, vamos bater por cima aqui. Nossa, não dá dano. Nada dá dano na mulher. Vamos dar Armageddon. Nossa, não dá dano. Olha que nojento. Vamos usar... Nada dá dano. Vamos jogar água nela. Pronto. Caralho, que personagem forte essa mulher, cara. Ela usou a passiva de falanges aí e fudeu, ficou imortal. Vamos dar dano ali. Ice over. Nossa senhora, 41. Caramba, velho. O que que tá acontecendo, jogo? Não, eu vou sair daqui, mano. Vou bater nesse cara aqui. Bateu na Ozma. Vamos bater nesse cara aqui com Vice. Papillon nele. Ou Raging Gale? Raging Gale. Morreu. Tomou um critão nas costas. Mighty Impact. Meu irmão, morre. Aê, tomou. Caramba, cara. Finalmente ela perdeu vida, cara. Que bicho forte essa mulher aqui. Toma, parece uma atleta russa grávida. Vambora. Olha, arco de Damascus, um monte de coisa que tá caindo aqui que a gente não tinha ainda. Vamos ver quantos andares faltam ainda. Meu Deus! Esse é o quarto andar. Agora a gente já pode levar 10 personagens.
Quem nós vai levar? Vem a Sherry. E vem o Hoodlum. Mais dois magos. Pra gente explodir os caras. Vanquish the enemy. Cara, eu vou bater no grifo. O grifo tem que morrer, galera. O nome do grifo é latino. Oh, baby, me leva. Vamos pra cá. A Sherry tá no automático, coitada. Caramba, só tem arqueiro lá. Meditate que não ativa. Se a gente não matar esse grifo, ele vai simplesmente bater na gente com tudo que ele tem ali em cima. Cara, o Vice, mano. Ai, Vice não consegue bater aqui. Vice não consegue. Vou subir com ele e vou ir pra backline dos inimigos. Esse grifo vai tentar stunar alguém. Ele vai tacar a baforada que stuna em alguém. Provavelmente as magas, que é o que ele tem mais potencial de dano. Eu sabia, mano. As três magas. Puta merda. Quer dizer, um deles é homem, né? Whatever. Ainda bem que eu separei a Sherry. Fica aqui, Sherry. Stumble. Se fudeu. Eu não sei se o Hoodlum vai conseguir atacar, não. Vai tomar Stumble também. Quer ver? Conseguiu. Deixa eles no automático. Mano, eu não tô conseguindo atacar com ninguém, cara. Esse jogo é muito troll, cara. Será que consigo matar esse bicho aqui com chicotada? Não consigo. Vamos pegar crítico com essa personagem Osma. Demon Rose. Charmed. Toma! Esse inimigo com charme, ele vai atacar os outros inimigos do lado dele. Vai nos ajudar para caramba na batalha. Nenhum dos personagens consegue chegar lá atrás e matar o grifo, cara. Tá de sacanagem comigo, né, jogo? Tá bom, vamos vir aqui. Vamos curar o Gildas. O grifo tá, tipo, mega posicionado num lugar... Ah, morreu. Consigo matar. Oh.
Sou outra cavaleira. Aí é foda. Duzentos e vinte e quatro, isso não vai matar. Vamos subir aqui. Não, pera aí. Pegar a carta de dano. 178 não vai matar. 190. Pronto, matei aquele guerreiro ali. Cura Sherry. Meu Deus do céu. Espero que ela consiga acertar alguma coisa. Matou a galinha. Acerta o cara do nosso lado enquanto ele tá do nosso lado. Boa. Critão. Critão da tia Osma. Vem pra cá, pra frente. A Osma não deixa ninguém descer aqui. Boa, matou. É justamente a Osma que eu vou matar. Caramba, vou dar um dano nela aqui, só por usar mesmo, porque Imperia, vamos ver se eu paro ele no tempo, parei no tempo, cara, velho, deu certo. Vamos bater aqui. Pensei em bater na de trás, porque vale mais a pena gastar com ela, porrada, mas... A gente tá numa altura do campeonato aqui que não tem isso, não. Major Hill aqui em todo mundo. Caramba! Porra, Sherry, podia ter pego o buff antes, né? Mighty Impact. Ice over. Ainda bem que eu tenho essas magias, cara. Elas são muito roubadas. Engulf. Ah, Stumble. Se fudeu. Thank you.
Rampart Shadow é sempre chato, mano, mas ela não incomoda tanto assim, não. Esses personagens, é... cavaleiros... Eu nunca uso esse tipo de habilidade, essa Rampart Shadow. Ela serve como um decoy seu pra atrapalhar o inimigo de andar, mas... Eu nunca vi necessidade de ter essa habilidade equipada. Vamos bater nas costas do indivíduo aqui. Toma! Quase morreu. Porrada com o livro aqui. Parar de encher o saco com esses negócios dessas auras aqui. Consigo passar. Pera aí. Pega isso aqui. Isso aqui vai dar pouco dano. Tem que ser Armageddon. Morreu. Caramba. Estão ficando difíceis as lutas. Aê, aqui é o final. Sanctum of Hanela. Beleza, vamos dar uma olhada aqui nos inimigos. Cacetada, olha aquele grifo dourado. Meu irmão, tem um grifo brilhando lá em cima. Ah, meu Deus do céu. Cara, eu não sei se eu levo de Evolve. Eu não sei se eu levo mais um Healer. Eu vou com certeza levar o Donalto aqui. Vou com certeza levar mais um Healer aqui. E vou levar também... Aricelia, eu não sei se é bom levar. Eu vou levar a Aricelia, vai. É bom ter um arqueiro. Eu sou um servo de Halera, Hanela, deusa do ar. Você que se tornou o oráculo precisa derrotar o desafio. Derrote-me e prove sua qualidade perante a deusa. Caramba! Ah, é só derrotar Vai na Teia. O nome do guardião é Vai na Teia. Ah, mano, vai pra merda. Não é possível. Aí eu não tanco não, galera. Não tanco não. Vai na Teia, não. Meditate. Engulf. Beleza, eu vou ter que usar a Aricelle pra sniper um inimigo. Vai ter que ser assim. Com certeza esses healers aqui vão dar trabalho. Um healer vai dar trabalho, o outro também vai.
Beleza. Se ficar todo mundo juntinho, não tem problema. Vou me esconder aqui no canto. É, tá na hora da gente meter porrada nos grifos, né? Caralho, Ozma... Não, é muito arriscada a Ozma ficar aqui, senão ela cai e morre. Tá vendo? O bicho me contra-atacou. É muito arriscado deixar a Ozma na beirada, ela pode morrer. Boa. Vamos vir pra cima. Tomou 700 de dano do Gildas. Ah, o Danny também não pode ficar aqui. Beast Slayer. Eu não quero ficar ali na beirada, então eu vou matar esse bicho aqui. Putz, pera aí. É melhor bater no que tá do meu lado. Eu ia bater no que tá lá com o Danny. Putz, eu me esqueci do personagem que tá no automático. Idiota. Tomara que a Sherry não faça a mesma besteira que ele de ir pra ali pra beirada. Calma aí, mano. Morreu. Boa, Aricelle. Vem pra cá. Tornado. Eu tenho medo desses negócios aí, cara. Tornado. De ser derrubado por um tornado. Firestorm. São essas habilidades aí que me dão medo. Sleep. Será? Vamos dar dano single target. Precisa matar essa galinha aí. Opa, Canopus. Vem aqui, Vice. Boa, matei. Caramba, se eu não tivesse dado aquele dano single target, ele não tava morto, não. Gragfall. Boa, Sherry. Vem pra cá. Vou causar dano nesses dois merdinhas aqui. Avalanche. Cara. Ele atacar dano normal. Vamos dar um dano aqui. Melhor dar um dano aqui no cara do que... Nossa senhora, mano. Os magos vão arregaçar aqui nessa luta aqui.
Caramba, não morreu quase, hein? Mas o próximo turno a gente desce a porrada aqui. Tô com medo daquele grifo ali, galera. Eu tô com medo daquele cocoricó fazer alguma coisa com a gente. Cocoricó. A bicharada toda no cocoricó. Foi mal, galera. Voltei a ter 6 anos do nada. De vez em quando acontece isso comigo. Vou dar um dano nesses aqui. Vamos lá. Boa. Avalanche levou um. Eu vou levar mais um aqui. Morreu. Bate normal nesse maluco aqui. Maluco? Ah, ele tá se curando. E o grifo andou, galera. O chefão andou. O que será que vai acontecer com a gente? Olha onde a IA fica. Na beirada. Tá ou não tá pedindo pra morrer? Ficando nessa beirada aí. Vou vir aqui atrás bater nesse cara aqui. Morreu. Boa. Que eu bater naquele outro ali não vai matar, não. Vamos usar a pena aqui. Vem. Vem, galinha. Meditate. Ah, não dá meditate. Puta merda. Meu irmão, esse dano em área. Boa, Beast Slayer. Será que conta como Beast esse guardião? Será que conta, galera? Conta. Vamos arrancar a armadura dele, vai. Beleza, tamo aqui. Mata aquele healer lá com o Imperial. Imperial Shot matou o healer. Pega o saco aqui de item. Caramba, não! O grifo! Mano, o windshot da quinhentão! Caramba! Quantos de dano será que o Infinity vai dar? Porra, só 400, Infinity? Vamos dar o Imperial. O de baixo aqui.
Pronto, tá parado. Não vou nem bater nele mais. Bater no outro aqui com Vice. Grand Cross vai dar um dano bom. Nossa senhora, o bicho nem se mexeu. Caramba, mano. O bicho tem muita vida, cara. Não é muito forte esses chefões, mas eles têm, tipo, muita vida. É um chefão de respeito esses chefões aqui. Palavras machucam. Ah! Bola de fuego. Se eu puder dar dano daqui, eu vou dar. Muitas vezes eu esqueço que eu posso trocar a build do Danny. Eu acabo não o fazendo. Vou dar pressure range em você. Pronto, agora você tá com Enfeeble. Você vai tomar mais dano mágico também. Vamos vir aqui pra cima. High ground. Imperial Shot. Nossa, não dá dano. Será que eu consigo finalizar esse bicho aqui com alguma coisa? O problema é cair no buraco, galera. Não dá, não. Finalizar ele com alguma coisa não vai rolar, não. Subiu! Filho da mãe! Derrotou a Sherry! Opa. Vai lá, Canopus. É seu parente, Canopus. Porra, Canopus. Aê! Magnífico. The Beast, The Crossbow, Ale Flux, Cud and Whip. Ganhamos itens bons. Uns recipes de fazer item bom, galera. Beleza. Acabou. Esse é o primeiro templo, galera. Esse foi o templo do vento, beleza? Cadê a habilidade de vento que a gente ganhou aqui? Roubada. É, não dá pra usar, não? Não dá pra usar, não, essa habilidade? Será que a Sistina consegue usar? Deixa eu ver aqui. Ih, não consegue não, galera. Talvez só Xamã consiga usar, né? A classe... Ah, deixa eu ver aqui quem consegue usar. Ó, Warren, Katia, Denim. Só eles conseguem usar. Só Warren, Katia e Denim. Deixa eu ver aqui. O Danny consegue usar. É, pode crer. Bom, eu vou encerrar por aqui, galera. Lembra que eu falei que eu ia fazer todos os templos? Eu menti. Esse foi o primeiro templo. A gente vai estar fazendo o próximo em Lazan. Eu espero vocês no próximo vídeo. Beleza? Então, falou! Tchau!